Esporte é vida, saúde, alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas. E viva a vida com a vida da cidade de Camaçari, a capital e do Nordeste. Eu não posso no século XXI, com certeza aqui. Artéria que sai aqui, ali da Praça Desembargador Tomás Garcia Paranos, né? Até aqui a Avenida de Abrantes, passa no caso Abrantes, aqui no centro histórico da cidade de Camaçari. Aspecto urbano da cidade de Camaçari, exatamente aqui, 3 horas e 20 minutos. Artéria comercial. Ligação aí da Praça Desembargador Tomás Garcês para Montenegro até a Praça Filha de Abrantes, aqui no centro comercial da cidade de Camaçari. Aqui também a galeria de lojas, aqui na costa. Costa Pinta ali tem o Shopping Riviera, tem também, tá? Mercado Municipal, que é por causa do centro de abastecimento. Aí segue lá para a Praça Desembargador Tomás Garcês para Montenegro, ali no Arquivo, que é a estação no Museu da Cidade, que é a estação da Leste. Também o Arquivo Público, que é na casa do Desembargador Tomás Garcês para Montenegro, que no sentido passa para o domingo. Também o Centro de Camaçari sendo construído ali na Avenida. Este ponto central aqui na cidade de Camaçari. É o Rio. Espanhol. Tem João Gomes. Eu acho que tinha maravilha. Foi muito amigo. A partir de 1958, ele foi nesse passeio. Aspecto urbano da cidade de Camaçari aqui, centro do cimento, na linda Camaçari, a capital e do estado dessa cidade de todos os imigrantes. Aberta a porta. Olha a água. Água de um, água de dois. Sempre dá claro da vida de um, água de um, água de dois.
água. Tem que dar claro, tá, viu? Água com água.